Sou um simples e único cidadão de Sintra. Sintra, que logo a seguir a Lisboa, é o município com maior população, pois a RTP decidiu não ter Sintra nos seus debates sobre as autárquicas. Esta decisão é uma coisa que me admira bastante, a mim que sou um simples e único cidadão. Mas mais me admira o silêncio daquele que não é um simples e único cidadão, que é o Sr. Sérgio Sousa Pinto, Presidente da Assembleia Municipal de Sintra, e que sobre isto não disse absolutamente nada. Também muito me admira o grande silêncio das pessoas que estão à frente do News Museum, aquilo que é conhecido pelo Museu das Notícias e que ninguém sabe porque é que cá veio parar. Ora, uma pessoa com tanta influência na área dos mídia, dado que se trata do administrador de uma das empresas mais fortes nessa área, admira-me também imensamente o seu silêncio. Não quero acreditar que isto tenha sido por imposição do Dr. Basílio, até porque eu também não acreditaria que a RTP se deixasse cair nessa esparrela. O que é um facto é que a RTP assim decidiu. Ora bem, se assim decidiu, eu vou aqui deixar um repto. Se Sintra não existe para a RTP, apesar de ser, como disse, o segundo município com mais população, por que motivo é que esses mesmos sintrenses devem continuar a pagar a taxa de audiovisuais? Na minha opinião, deveriam deixar de a pagar, porque se Sintra não existe para a RTP também deixará de existir para Sintra. Mas, ao mesmo tempo, eu lanço um apelo a todos os outros municípios que ficaram nas mesmas circunstâncias de Sintra, e, por exemplo, um deles, Gaia, que é o terceiro município com maior número de população e também ficou nas mesmas circunstâncias, e muitos outros. Eu lanço-lhes o desafio. Deixem de pagar a taxa de audiovisuais. Adiram a este movimento para que não se pague a taxa de audiovisuais. A Soleia TV é a televisão online dos concelhos da região Soleia. Durante as eleições autárquicas de 2021, publicaremos aqui aquilo que os partidos entenderem que devemos publicar e que nos mandem já feito, com imagens. Ah, só não publicamos de partidos xenófobos, racistas, intolerantes, extremistas. Música.